marcha se puder. Precisamos garantir que está tudo ok antes da largada. Queremos elevar a temperatura dos pneus e dos freios, mas precisamos manter o motor frio, então não aumente muito a rotação. Conseguimos usar isso a nosso favor nas próximas voltas. Cuidado, cuidado! A bandeira amarela virtual está ativada. Reduz a velocidade e mantém a diferença de tempo positiva. Terminando, espere a bandeira verde.